Então, pessoal, desde o primeiro videogame, o DynaVision, né? Os controles vêm evoluindo conforme as gerações vão passando. O controle de videogame, que tinha apenas um botão, hoje em dia tem 12, 16, 20 botões. Mas beleza, somos alienígenas. Daqui a pouco, 10 dedos vai ser pouco para jogar um game aí, né, mano? Os games esses que cada dia que passa tem mais comandos, tem mais skills e habilidades que eu... um o cara. Um exemplo recentemente né, foi o jogo Ienas. Lançamento da SEGA aí. Cara, quando eu joguei esse game, na hora eu pensei: Cara, eu preciso jogar essa bagaça aí com dois teclados. Mas por que dois teclados? Um teclado para minhas mãos né? e outro teclado para meus pés. Que meu Deus, não tem explicação naquele jogo. Pois bem, pessoal, a simplicidade dos jogos mais antigos é o que tornavam eles tão especiais. A essência dos games estava na diversão. As produtoras não ligavam muito para realismo. Até porque não tinha muito o que fazer né? em 8 bits, 16 bits e 32 bits. Mas mesmo assim, os jogos, na sua grande maioria, eram lindos, salvos algumas exceções. Por isso, se você for ver alguns vídeos aqui do canal, verão tutoriais de emuladores como RetroArt e Batocera, pois até eu que gosto de um jogo competitivo ainda sinto falta da simplicidade. E hoje você vai ver um molequinho aí de. 5 a 10 anos, você pergunta para ele o que é que ele prefere, um PlayStation 4 ou um Game Stick. É, você vai se surpreender com a resposta. Hoje, as produtoras, elas focam muito no diferente, né? O que não é errado, mas o diferente às vezes pode espantar muitos players que acabam voltando para o simples. Por que vocês acham que o CS:GO ainda é o preferido da galera do FPS? É porque ele é simples, não tem poderzinho, a gente com habilidades especiais é matar ou morrer e plantar a bomba. Simples, esse é o objetivo do jogo. Agora, outras produtoras elas tentam inventar, botar poder, uh, ressuscitar, fazer aquela coisa toda, tá ligado? Então, uh, espero que alguma produtora ainda faça um game estilo Black Squad, né? que esse sim brigou de frente com o CSGO antes da produtora cagar no game e vender para a Valof. Mas a reflexão que fica nesse vídeo, né? e eu faço aqui para vocês, é o seguinte. Hoje em dia, você se estressa mais uh, jogando um game ou você se diverte mais? Reflita aí e escreve aqui nos comentários. É estressante ou divertido? Então, se chegou até aqui, por favor, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, e bora atingir a meta aí de 10 mil inscritos até o final do ano aí, conto com a ajuda de vocês. Até a próxima, fiquem com Deus e falou!